Recurso repetitivo no Superior Tribunal de Justiça vai discutir se o INSS pode cancelar a aposentadoria por incapacidade concedida judicialmente. Dois recursos especiais foram escolhidos como representativos da controvérsia, cadastrada como tema 1157. Com isso, os ministros da primeira sessão do STJ vão definir a possibilidade ou não de cancelamento na via administrativa após regular realização de perícia médica dos benefícios previdenciários por incapacidade concedidos judicialmente e após o trânsito em julgado, independentemente de propositura de ação revisional. Segundo o relator, ministro Herman Benjamin, o caráter repetitivo da matéria foi verificado a partir de pesquisa à base de jurisprudência do STJ, que localizou com o mesmo tema um acórdão e 213 decisões monocráticas proferidos por ministros que compõem a primeira turma e também a segunda turma. O ministro determinou a suspensão de todos os processos que tratem da mesma questão e que estejam com recurso especial ou agravam em recurso especial na segunda instância ou no STJ até a definição da tese.